Fala, galerinha, bom dia. Olha só, 6 horas da manhã e quem que vai na praia agora? Eu. Mano, olha que linda. A praia tá tipo vazia, não tem ninguém. Gosto assim, velho. Só eu no mundo. Beijos. Caralho, mano, a natureza é muito foda. Muito linda também, olha. Olha os passarinhos. Paraíso, mano. Queria morar aqui, tipo, mesmo. Morar de verdade. Mano, me dá vontade de correr agora. Correr muito. Fugir. Só no Brasil que a água é gostosa essa hora. Porque puta que pariu, lá em Portugal. Caralho, eu estaria congelado agora. Não dá pra entrar na água. It's up to something. You ask me how I feel. I say nothing. But lately colors seem so bright and the stars light up. Then I wanna talk them. I think I'm in love again. Quis esperar das 6 horas e poder vir pra praia sozinho, porque eu queria me sentir um pouco mais, sei lá, vendendo minha arte na praia, tá ligado? O único jeito de eu conseguir vir pra cá pra praia 6 horas era madrugar. Tipo, eu virei à noite, não dormi até agora. Tô fudido, mas é isso. Oi! Oi, amigos! Vim fazer companhia pra vocês. Tudo bem? Você é muito lindo, você vai voar? Por que você tá voando? Eu sou uma pessoa legal. Vem aqui! Fala, galera, agora eu tenho um novo integrante na família Maris, que é o Namonte Mibi. Ele é tão pequenininho, olha como ele é lindo, ele tá tomando leite ainda. Chuvisco ou pipoca? Não, a gente tá tentando escolher um nome pra ele, preciso da ajuda de vocês. Vai lá na última foto do Insta que eu postei e... A gente não sabe se é menina? É menina ou menina? É menino ou menino? Menino! Acabamos de examinar as partes íntimas dele, porque ele é menino, é macho, é homem, é menino, menino, gente, é homem. Ajudem com nomes masculinos fofos de gato lá no Insta, que eu vou escolher um. Me ajuda a escolher o nome dele, gente. Já tô com alguns nomes na cabeça, vou colocar no próximo snap e você printa o que você achar melhor.